Nossa, obrigado. Boa noite. Esse meu áudio não tá saindo, meu áudio. Ixi. E aí, João, suave? Para tá aqui. Nossa, obrigado. Acho. Tá saindo música pra... Nossa, obrigado. Acho. Está suave. Parece que tá. Alguém falou alguma coisa comigo? E aí, Arthur? Salve, Lucas. De boa? Boa noite. Chat aqui. Dois chat. Eu só terminei de editar aqui, tá? Pô, como é que você tá, Arthur? Deixa eu ver se vai. A porta de trás fechada, tá, Ítalo? E tá aparecendo o chat, sim. Pô. Tava aparecendo. Ai, vamos lá, né? Boa, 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 boa. Eu tava terminando de arrumar as coisas aqui, família. Boa noite pra. Tô aqui, ó. Opa! Tchururu! Assim, Nossa, como? Pitolas, obrigado obrigado. ao Gordola lá chegando na área. Vamos então pra tela de game, ó. Vocês não vão ouvir música, mas eu vou ouvir só eu. Vou colocar música pra mim, então. Pra quem não quer sair pra vocês. Não precisa ouvir. Escuto sozinho. Olha um som. Aê, tá saindo música pra vocês? Não, né, gente? Então, som do jogo. Testezinho no som do jogo. Nossa, obrigado. Acho.
Ok. Alô, alô. Maravilha. Tamo com. Agora sim. Valeu, Márcio, Guilherme, pelo like. Seja muito bem-vindo, hein, mano. Solta a vinheta. Salve, Blunt. Como é que você tá? Suave? Vamos de gameplay, Sons? E aí, Ângelo, valeu pelo like. Nossa, obrigado. Acho. Tá saindo música pra vocês. Ai, como é que você tá? Tá de boa, Blanche? Tranquilo? Tô frio por aí? Parado, main fan tá on hoje, tá? Ah, peguei sim do Paquito, hein? E a do Zask, soldado, cadê o Paquitola? Tá escrito Collector assim, ó, aqui, ó. Ó. Collector do Paquito. Nossa. E Mago. Vou jogar de Zask, hein? Acho. É a Zodíaca do Zask. Salve, como é que você tá, Alessandro? De boa? Collector principal agora. Boa, como é que você tá, Arthur? Tranquilo? Os maguinhos estão bonitos até, né? Ó, épica. Aqui é a Naná, que eu gosto da elefantinho e tal. Fiz uma parte, é skin legal, skin legal, skin legal. Essa aqui é da Season Badaross. Skin legal. Skin legal, legal, legal. Essa aqui é o que tem. Né? Não tem o collector dele. Skin legal, skin legal, skin legal. Lightborn. Aqui duas Xoxa, mas também não tem muito o que é. Os heróis não tem muito skin. Gastou quanto no Paquito? Nossa, todos os giros, mano. E 6, 12, 18, mano. 4K mais ou menos. E 3, 3K, 3,5, 3,5. 3,5, Eric. Por favor, banir um herói. 3 mil mundos. E nenhum Nossa. Oponente que vale a pena. Acho. É hora de eletrizar o campo de batalha. Precisa de alguns pontos? Eu posso te ajudar. Foi a segunda, eu peguei duas collectors esse mês, então não tive desconto, hein? Minotauro, vou Nossa, dar um ponto final. Tá de boa também, carregar você por honra? Oh, meu Deus. De aí, coisa difícil. É hora de irmos para o erudito. O Vamos nos divertir. Escolhendo. Quando ganhando bem de bem, né, mano? Insa madrinha, oi prima, obrigado pelo like, seja bem-vindo, hein? Nossa, vamos ver da sua sorte. Sniper pronta. Me dê um alvo. Nossa equipe está escolhendo. Gente, quem chegou aí puder deixar o like, tá? Compartilhar a live. Seu herói veio pro resgate. Pela honra! Prepare-se o para o retorno da grandiosidade. Como você tá? Eu tô de boa, tá frio, mano. Fez missão ontem, não. Sua missão é só a partir de amanhã. Grandes carvalhos nascem de pequenas sementes. Ah, eu não sei o que fazer. Fazer Bane, mano. O assassino era legal, mas o Bane eu acho que dá. Não sei, vamos ver o que esse moleque vai querer pegar. Ele joga de soldado, mano. Uhul! Me coloque em chamas e eu vou brilhar na batalha! Acho. E aí, Wilds, de boa? Mano, a gente ainda ficou um pouco longo, mano.
Até mesmo a mais forte das correntes falhou. A transição ainda ficou um pouco longa. Diminuiu um pouco, mas ficou um pouco longa ainda, eu acho. Tá aquele negócio rapidinho, sabe? Só pra... Ui, u. Ah, ui, u. Não tá saindo música na live não, né? Pelo amor de Deus, gente. Senão eu vou tomar copyright. Beleza. Show. Sombra da escuridão, Sancho. Eu tentei colocar música, mas não consegui. Então vai ficar com o som do jogo só. Se eu ganhar essa aqui, ó, vou pra 3 mil pontos de bem. Tem muito usado, difícil aparecer no top 10, mano. Aí eu não sei. Mano, Naná. O chat ficou bom. Ok. Pelo menos sei se tá sumindo. Quando acabar essa partida, a gente vai verificar se tá sumindo. Mas tava aparecendo, né? Antes não tava nem aparecendo. Vamos aqui, ó. Já comprei isso aqui, ó. Importante. Vou fazer essa parada, Blunt, logo menos. Na verdade, eu queria que vocês fossem pra Quick, tá ligado? Escondi porque eu sabia que ele tava por aqui, entendeu? Por que escondi? Eu falhei uma vez. Somente uma vez. Ah, Dom. Domina sempre a moita da direita, Dom. Sempre o meu mago é o Maipão. O oceano congelado é apenas nossa primeira parada. Levantem as velas, toda a força à frente. Dá pra lutar, tá? O oceano enxerga através da sua covardia e medo. Roubou minha kill aqui, mano. Nossa, eu quase matei a outra. E eu tô lá, hein? Ele mata, mas tem que só cobrar ele, só isso. Isso tem que acontecer, só isso. Puxa pra cá, mano. Puxa pra cá, velho. Tá bom, Rai. Você é bom, Rai, mas você vai ficar roubando minhas paradas. Tô amassante. A Kai Jungle tem bastante no pro player. Não, você tá na call? Se tá na call, manda um ataque aí, só pra saber que você tá na call. Ah, beleza. Eu nem olhei pra ver se tava na call, pai. Vamos descer, vamos jogar pro bot agora. Vou ajudar vocês a limpar. Nossa. Eu acho que eu mato ele. Se eu clicar, né? Matei. Vamos descer. Direto. Eu divo ela. Espera, eu vou limpar. Espera eu limpar, deixa eu limpar. Ah, não tem nada. Pode ir embora. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Aí, errou, sai. Se ela vir assim que ela já toma, ó. Não tenha pressa de morrer.
Passei até meu caçar aqui, mano. Eu vou sair, ó. Vou dar recuar. Aí o cara se matou, né, mano? Nossa. Nossa, DC se matou, certeza. Eu tenho ult em 7 segundos, mano, se quiser descer. Dá pra pegar os caras, não? Eu mato. Não consigo lutar. Minha nossa, parça! Mano, não tem jeito nenhum, mano. Eu apertei muito na ult, mano. Eu tomei o controle dele. Quando eu fui lutar, a Kagura acabou comigo, mano. Parece, não parece? Sei lá, tá estranho. O mid também, né, mano? Ah, Lilian, velho. Vou na turtle ou não vou? Vou na turtle, vai. Espera aí, Dom. Vou fazer meu blue. Aí. Beleza, o cara foi lá, fez tudo aquilo e se matou. Lutei, então eu matei ele. Gastei ult. Nossa. Eu não tenho caçar, pai. Vai invadir o raio, tá sozinho, eu acho. Aqui, ó. Aqui. Traz. O mid quer o que aqui, mano? Meu Deus, mano. Um repalés ali na ult. Calma. Boa. Difícil, o mid tá perdido, pai. O mid perdido, não era pro mid tá lá, o mid limpando o mid, olha lá. Vai cair a torre porque ela não limpou o mid, mano. Pelo amor de Deus, mano. O ADC também é ruimzão. Boa noite, Val. Você tá bem? Como é que você tá? Tranquila? Ó, o mid caindo, ó. Sabe por que caiu? Porque o moleque não teve. Não fez. O mínimo que era limpar a merda da lane dele, mano. E aí, sextou hoje? Nem outro esse cara não. Espera que agora vim. Vamos, top. Ele tá de imortal ainda? Tá. Nossa, só nossa ADC, mano. Ele viu nós, eu acho que os caras vão subir, Dom. Eu vou até sair daí, ó. Vou vir aqui, ó. Tá, mataram ele. Boa. Não passou um minion, pai. Aí passou agora. Bora. Dá pra recuar agora. Aí tá. Valeu, isso, compartilhar. Tamo junto. Ele tá sem ult.
Pode estar AFK, pai. Tem uma catapa ali? Tem. Pelo menos eu tô igual a Benê. Deu um espacinho e levamos a torre, pai. É, gente. Preciso lutar pra matar esse cara? Não. Deve estar na moita aqui, ó. Minha raiva é mais violenta que o tsunami. Você destruiu a torre. Macei ele, fi. Eu sou o pesadelo de todos os marinheiros. Focar aqui, né, pai? Esse Lorde. Esse Lorde é nosso, hein? Se matar esse cara, esse Lorde é nosso. Voltar esse cara, pai. Não quero nem saber de nada. Sem vantagem no Merrick. Ele gastou ult? Eu mato. Junta. Tem o caçar, pai. Não é possível. Nossa. Agora morreu. Achei que estava vivo, não acredita? Ele morreu, não vi. E aí, Gleidson, suave? Obrigado pelo like, mano. Tamo junto, gente. Chegou, deixa o like, compartilha, hein. Era pra ser nosso. E era isso, Luiz. Suave, como é que você tá, pai? De boa? Tranquilo? Salve, salve, Ronilson, meu parceiro. Como é que você tá? De boa também? Lorde dos caras, parceiro. Luzinho também, né, mano? Boa, boa, boa. Vira Lorde. Vira o Benê, o Lorde Benê. Pelo amor de Deus, mano. Ela correu do Lorde, mano. Obrigado. Não é possível, ah, mano. Não é normal, mano. O que esse moleque jogou? De boa também, meu amigo. Cuidado. E vantagem numérica aí, que os caras tá aqui, vi. Nossa, quase matei a Lele. Agora, olha. Conseguiu, tá? Mano, a vida dela. Um de HP. Um. Eu não consegui bater nela, mano.
O problema é que nosso ADC, pelo amor de Deus, mano. Tá amarrado, mano. Nossa. Henrique, suave, como é que você tá? Ó, Vivinho, obrigado pelo like também, o Sidneyzão também. Ah, ela deu sorte, parceiro, que ela escapou dessa aí, mano. Ó, oh, Paulo Monteiro, meu xará, mano. Caralho, ela tá potente. Ela escapou, né? Eu apanhei de todo mundo, né? Não foi só dela. Mas ela é late game, fica forte. Ela é a maior farm do time. Ó, oh, meu Cloud, batendo. O Cloud ulta do nada e vai se matar na moita. Obrigado. Ó, oh, os minions tá aqui, ó, chegando, ó. Aqui, ó. Eu ajudei ele a limpar. Obrigado. Limpei a lane. E só tem duas sombras. Aliado eliminado. Merda, me caguetou. Todo mundo tá vendo eu voltar. Eles vão Lorde, né, mano? Agora me procurando, tá de brincadeira. O Cloud tá indo aonde? Ele é o quê? O Cloud eu não entendi. Você destruiu a torre. Eu acho que ganhar aqui, ó. Caramba, mano. Esconda meu rom. Mas eu levei a torre. Ela me deu muito dano, mano. E ela deu sorte. Ai, que eu pensei que ela tava vindo de cima pra... Tá muito forte também, mano. E aí, gordinho, quanto tempo? Tamo junto. Ô, mano, você tá de boa, Rick? Tá tranquilo e calmo? Como é que você tá? Não dou, não dou, não, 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 não. O cara tá sprintando lá, vocês tá com um a menos aí, mano. Jogar só recuadinho, tentar só limpar, mano. Eles têm um a menos lá, mas o cara tá sprintando, ele quebrou nós com isso aí. Eu cheguei, hein, mano. Se trazer, ele morre. Se trazer, ele morre. Lutei ele, já era. Mid, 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 corre, corre, corre. Bom que eu consegui equilibrar a lane, né? Obrigado. O mid. O negócio é ficar junto, mano. Ai, queria cobrar dele esse flash. Eu pego. Peguei. Pô, vamos só sair, então. Foi do meu lado, tem ult, hein? Tem ult, foi do meu lado que eu tenho ult. Isso. Mid, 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 mid. Cadê essa torre? Esses minions aí, eu tô de imortal, mano. Nossa. Fui nela, eu queria que fosse nela. Fui nele. Tá indo nela agora. Fui nele de novo. Não tenha pressa de morrer, criança. Não tem minion aqui, tá bom. Mas a gente pelo menos tá conseguindo segurar. Assim que você quer levar um tiro. Bela, é o que eu posso fazer, é isso. Dá pra mim fazer aqui nessa treta. Dá pra dar bom, né? Peguei. Nossa, quase matei o Borg. O Raya focou eu, não matou ninguém. Agura, nossa, me amassou. Cara, não é possível. Ele morreu, não. Acabou.
Olha o Cloud jogando, mano. Mano, a Kagura me deu um Kai 75. Reporte gordinho também, acho, mano. Tô de boa tirando esse frio que tá, mano. Aqui muito frio, mano. Nossa. Obrigado. Acho. Eu não vi ela não, com você lá não, Dom. Se eu tivesse visto, tinha virado nela, pô. Ah, nossa, DC, mano. Se eu quero, eu tenho. Ah, ele já gastou o útil, Raya. O que você acha de segurar esse Lorde, Dom? O que você acha de segurar esse Lorde? Mano, um tapa na Kagura pra eu não conseguir bater nela, um tapa. Bom, eu tentei, né, gente? Ela tá focando muito? Ah, mas aí não tem mago, parça. Não tem o que fazer. Ah, tinha que focar, só eu tava jogando, né? Beleza, eu acho que é pouco, Evelyn. Isso aí é Deus castigando você que não vem na minha live, só vai na live dos outros agora. Te vejo todo dia na live de todo mundo aí, é assim mesmo, Deus castiga, eu acho que é pouco. Ah, o trio dos caras tem só por Deus, mano. Quem joga de Lilia tem que apanhar na cara, mano. Não é possível. Não é possível, se liga. Mítico 5. Meu Deus, mano. Aí, ó, ó contra. Não é possível. Nossa. Obrigado. Possível. Acho. O Dom quitou. Quitou, perdeu, ficou bolado. E Antônio, meu amigo, como é que você tá? Salve, Max. Não, deixa ela lá, deixa ela lá, deixa ela lá. Se liga. Eu respondo os comentários de todo mundo. Só que se vocês querem que eu jogue a partida e ainda respondo vocês, fica difícil. Tô no meio da PT, eu tô aqui, ó, querendo ganhar, entendeu? Precisa de alguns pontos? Eu posso te ajudar. 3.000 mundos e nenhum oponente que vale a pena. É hora de eletrizar o campo de batalha. Por favor, banir um herói. Que o sangue dos meus inimigos flua através da minha lança. Eu, Minotauro, vou dar um ponto final no que ainda não tiveram coragem de fazer. Eu vou escolher meu próprio caminho. Está escolhendo. Eu sou Yin. O inimigo está escolhendo. Não importa o que aconteça. Pô, a gente deu uma analisada dos emblemas novos, hein? Não vai ser tão difícil, não, porque ele não tem todos os bagulho liberado, é um ou outro só. Não vai ser tão difícil.
Olá, meu amigo. Alô, alô? Nossa equipe está escolhendo. Eu sou a luz que invade as trevas. Ou sim. Quando o corpo padece, o inimigo está escolhendo. A alma floresce. Calma e fresca, igual gelo. Eu não sei, mano. Você tava falando alguma coisa? Fala alguma coisa aí, Dom. Sinto o cheiro de muitas presas. Nossa equipe está escondendo. Alô? Me ouvindo? Quando você olha para garantir o equilíbrio entre as dimensões. Eu quero aqui, porra. Te olha de volta. Mas tá me ouvindo de boa? Aí. Alô, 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 alô. Alô? Alô, alô, alô. Alô? Alô, alô, alô. Tá bom. Parça, já tem o que no meu time? Selena, mano, é pior que Donatello, mano. Sai fora, velho. Eu dei spy, velho. Não. Ô, pega, não, mano. Não, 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 não. Ô, por que que nosso time vem Cloud, velho? Não, pô, tanto Cloud é FK, né? Pra jogar, velho. Cloud é FK, né? Tem isso também. Não, pô, o cara tava falando que não tinha net, pô. Eu tô vendo agora aqui os relatórios de batalha. Nossa, velho. O cara nem jogou, velho. Não tem vergonha na cara não, Evelyn? Você abandonou, parça. Certo? Tudo bem. Vai lá, fica lá. Bem-vindos ao Mobile Legends. Ah, vai lá, vai lá. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com ele. Quer saber agora de academia e os streamers que não sou eu. Tudo bem. Te entendo. Eu também não me assistiria, não. Eu te entendo. Mentira. Cara mó legal. Não assisto muito a live porque eu tenho medo de acabar pegando alguma coisa de alguém e copiando sem querer. Perder? E eu? Isso não combina, não. Nossa, é tu e a Cher. Cadê a Cher também? Isso é ser falso. Exibir, trocas. Não fui trocar conta não, né, filho? Não, pô, eu vou. Papo reto. Até eu jeito. Me assusto quando luto. Enquanto isso aí, eu vou comer alguma coisa. O que é desespero? Alguma comida típica? Nossa. De qualquer forma, obrigado. Nunca vou ceder. Ah. Tem que usar dois, pai. Só um autoclasse. Isso é triste. Saí com 1 de HP é muito triste. Eu vou voltar, vai que eu subi 2. Mano, eu quase matei o John ainda, pai. Ô, sou mó bonzinho, mano, e nem sei usar. Tô aqui me perguntando, será que já é primavera no vale? Morri pra Turtle. Cadê a Turtle pro Roger? Morri. Morri, eu morri, pra torto. Desativar, desativar tudo. Aliado eliminado. Eu ataquei. Bandido sem sentimento. Vou proteger o que é de bom nas pessoas ao meu redor. Ok. Deixa eu ver aqui. O perfil das pessoas.
Isso tá ficando interessante. Nem será o primeiro streamer, é o primeiro que você não assiste, né? Tudo bem. Opa! Atim! Atim! Tá vendo quem é a Lilia? Aham. Uhum. Ah, mas só tinha uma foto aí, eu não vou. Então tá. Eu não me curvo, nem me rendo! Aliado eliminado. Vou proteger o que há de bom nas pessoas ao meu redor! Aliado eliminado. Os dois na torre que eu não tô fazendo nada aqui. Eu não me curvo, nem me rendo. Vai morrer, não vai? Ganhar ou perder. O que importa é a dignidade. Ah, bucecha! Tô jogando na cara você. Normal, eu também. Prefiro perder do que desistir de uma luta. Abateu a cavalaria. Lee não é meu aliado. O cara é do mal. O que é desespero? Interessante. O que eu faço agora? Acabo com eles? Nossa, amassei. Olha o Rota onde tá, né? Nem ele sabe onde ele tá, mano. Só marcar os caras, meu Deus, mano. Tá transmitindo no jogo? Sei, não lembro, acho que sim. Ninguém pode definir quem eu sou. Eu pensei que isso fosse só um jogo! O inimigo abateu a tartaruga. Espera um pouco. Eu já torto, mano. De qualquer forma, nunca vou ceder. Se jogasse bem, pelo menos a Selena, né, mano? Mas ela não joga bem, mano. E eu? Isso não combina, não.
Espera aí, você tá tentando me matar? Eu pensei que isso fosse só um jogo. Inimigo sanguinário. 5 segundos pra ter ult, 4, 3, 2. Cara, até nisso dá sorte, né? Ninguém pode definir quem saborei o medo. Inimigo eliminado. O controle. Ela passa, deixa o like e vai embora, mano. Marcar o Wagner, que ele é muito cliqueiro. Mano, difícil jogar com cara ruim, né, mano? A Selena é horrível, velho. Todo mundo fazendo defesa. Se vier pro meu lado, eu mato, mas não vem. Lee não é meu aliado. O cara é do mal. Nossa torre está sob ataque. Nossa torre foi destruída. Saborei o medo. Eu tirei o cara, meu time inteiro ficou recuado. Todo mundo fez defesa lá. Vai se lascar, mano. Que nojo. A Mia morrendo, mano. Só pegou aqui porque o cara se matou, mano. Boa. Ninguém vai limpar um minion que tem ali, ó. Um minion aí. Ó, a minha matou um. Tá louco, eu amassei a partida, mas agora já não tô mais, né? Eu tava matando no início, agora já era. Agora não tô tancando nada, eu só quero fazer uma defesa, mas não quero. Sem corta cura, olha isso. Eliminado.
Selena é pior, a Selena. Ganhar ou perder, o que importa é a dignidade. Eliminar. Tô aqui me perguntando, será que já é primavera no vale? De qualquer forma, nunca vou ceder. Beleza, o cara deu dois tiros e quase me dá IK com esses dois tiros. Bato reto. Até eu me assusto quando luto. O certo era puxar o top, tá ligado? Meu time matou dois e eu levei o mid. Esse meteoro? Sei lá, todo mundo tá me arregaçando lá, mano. Vou fazer, tipo, matar os caras, tá ligado? Só, eu queria só isso. Ah, belo, olha. O time começou a jogar, tá até estranho. Ele não tem ult, né, mano? Pera aí, você tá tentando me matar? Eu pensei que isso fosse só um jogo. Ninguém pode definir quem eu sou. Vou proteger o que há de bom nas pessoas ao meu redor. Seu time destruiu uma torre. O que é desespero? Alguma comida típica? Agora é minha vez. Agora eu peguei ela, né? Tava cheia de gracinha. Peguei, né? Seu time destruiu uma torre. Perder? E eu? Isso não combina, não. Ganhar ou perder? O que importa é a dignidade. Toda vez que ele vem em mim desse jeito, eu peguei ele. Nunca vou ceder. Tô aqui me perguntando, será que já é primavera no vale? Conexão estável. Prefiro perder do que desistir de uma luta. Me destruiu uma torre. Eu não me curvo, nem me rendo. Ataquem o Lorde. Mas é a minha, véi. Tá pensando que é pra sempre que você vai me segurar, é? Tá pensando que é pra sempre? Não entendi.
Ah, meu Deus do céu. A Kim ganhando o jogo sozinha. A gente entra num jogo assim, né? Filho, não flecha não. Papo reto. Ixi, tá com tesão no gordinho, hein? Não vai arrumar nada. Tô aqui me perguntando, será que já é primavera, não vale? Não arrumando nada. Se ela viesse aqui, eu pegava ela. Peraí, você tá tentando me matar? Eu pensei que isso fosse só um jogo. Perder? E eu? Isso não combina, não. É meio sprintzão, deu Lorde pra nós, pô. Sem dano também. Você vai tankar eu, pô. Segurar a Lorde. Salve aí, Kratio, suave? De boa, mano. Habilita chata, tá, mano. Minuto de partida. Não limpa a lane, não limpa, não limpa nada, mano. Não limpa, não limpa. Salve aí, Juninho, suave? Dá tempo do time nascer, tá ligado? Aquela, pelo menos aquele meu split, ó, levou o bot, tá bom. Vai ter super mini em todas as rotas, mano. Faltou dano pra quem, né, mano? O corta-cura faltou, mano. Quer ver? Acho que eu vou fazer... aqui. Ainda dá pra ganhar. Meu Deus, mano. Pra ser over, tem que virar o 5 no mid lá, ó. Isso tá ficando interessante. O que eu faço agora? Acabo com eles? Prefiro perder do que desistorei o medo. Nossa, matei um ainda, tirei um imortal e matei o outro, mano.
Tamo no jogo. Ele tá louco? Ele tá louco de vir assim? Ele não veio, não. Ele não veio assim, é melhor, não. Não veio no trem bala do pai, não. Tô com ele. Não veio no trem bala do pai, não. Não vem, bebê. Pior que não vai dar GG, eu acho. GG não. Não! Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Era pra ter dado GG meia hora, tá ligado? E a minha lá no Lorde, tipo... Ô, oh, meu time... Em que... Como assim certa, Juninho? 4 contra 1 é GG, pai. E é bom, né? Amassei de mim, parça. Arregacei agora. Amassei ele, mano. Mas matei no meu time. Pouquei, fi. Pão. Ah, tá. Beleza, Juninho. Aqui, ó, pra você, ó. Cadê? Eu não sei te falar, mas quem vai fazer um pra me tomar uma coquinha hoje? Manda, Juninho. Manda 10 aí, cada um. Cada um manda 10 pro pai aí. Vocês andam guardando muito dinheiro. Trabalhei o dia inteiro hoje, ganhei R$90 só, mano. E aí, mortinho, vai jogar? Só fora. É, cada um é uma coca, né? Será que a gente volta pro Glória? Será que até o final do ano eu fecho 500 skins, mano? R$434. É um bocadinho já, né? Os caras que encarregavam. O povo gosta de ir no meu perfil, né? Meu Deus. Que medo. É, então. E a 200 que era só as do jogo free, né? Ah, é que você só joga com os streamers fora, né? Ou só com as outras pessoas, né? Entendi, entendi, Evan, entendi. Precisa de alguns pontos? Eu posso te ajudar. Eu vou escolher meu próprio caminho. Pois minha infância. Vou dar um ponto final no que ainda não tiveram coragem de fazer. Meus inimigos flua através da minha lança. Um inimigo está banido. 3.000. Você não joga, né, Evelyn? Você é preguiçosa. Eu não jogo. Joga de Aulus, essa tem 2 minha infância. Vou pegar um ADC, ó. Ó.
Hanabi, cadê minha Hanabi? Minha Hanabi aqui. A Igambana está em pleno florescimento. Está escolhendo. Venha e junte-se a mim no mundo dos meus sonhos. Grandes carvalhos. Nossa equipe está escolhendo. Nascem de pequenas sementes. Pra mim ter desastre, né, mano? Vou jogar desastre a próxima ter essa skin. É o rabo. Quem quer ver? Nem ligo pra essas paradas, você tá ligado? Mate todos de uma vez! O mar não é apenas nossa casa. É quem somos nós. Sniper pronta. Me deu um alvo. Tendo louco em mim. O time é muito troll, mano. Eu vou até parar de ver, mano, e selecionar. Vou conversar com vocês, mano, pra não passar raiva, tá ligado? Esquece o jogo. Evelyn, você não tem vergonha na cara de falar uma parada dessa. Tá. Ah. Peguei a skin zodíaco, tá rico, né? Testando. Alpha está online. Eu nem me falo, pô. Sem cortar o cabelo, mano. Tava muito ruim, Juninho. Querendo abaixar de novo, já que nem abaixei. Só forcei aqui. Terça, né? Eu nem abaixei, mano. Os inimigos chegarão ao campo de batalha. Não viu o ADC deles? Acabe com eles. Tropas a caminho. Os alvos apareceram. Would you never every day? Happy Napa, every day, you are for her, you are for now, and you never, never, never give a shot, inside you, every day, it's you, she, you never end, baby, when you push on with your paper, push on, baby. Ceifando almas! Inimigo eliminado! Me sinto florescer! Bem jogado! Pegadinho, saiu da mão! Aí! Não, eu fui expulso! Ah, que ele estava sem time, mano! Ele estava montando, mas ele não estava achando o cara, estava só faltando! Florescer. Cara pra fechar o time! Claro que ia dar uma reorganizada lá. Eu não tenho muito tempo, Conrado, pra time, mano.
Obrigado, Juninho. Só voltou porque você avisou, pô. Que a lua sempre está te olhando de volta. Vai dar pra... É muito estranho. Vou terminar essa missão antes do cair da lua. O inimigo abateu a tartaruga. Você foi eliminado. Voltar pra quem, pai? Pô, o meu jungle sempre é pão, né, mano? O único lugar onde eu encontro paz é na Sombra Escarlate à noite. Giladinho, bem-vindo aos Gordinhos. E aí, Gilad, de boa? Será que tirar um 100 nessa, né? Me sinto florescer. Tá mais, tem mais leve do que eu ainda. Ele vê a mesma lua que eu vejo. Sem fã do alvo! Inimigo eliminado. Ok. Esse nunca dá errado. Inimigo eliminado. Eu tô errei muito, mano. Eu sempre ganho aqui errado, só ganho quando eu tô morto. Oi, Nani, você tá bem? Peguei. Nossa torre foi destruída. A Rigambana nunca murchará. Me sinto florescer. Onde quer que eu esteja, a costa distante está sempre à vista. O inimigo abateu a tartaruga. A noite dá a melhor cobertura. Dois monotanques. Nenhum gank além do ADC. Ultimate indisponível. Sem fã do almas! Me sinto florescer. Sem fã do almas! Nova torre está sob ataque. Me sinto florescer. Você foi eliminado. A noite. Vou falar nada. Nossa torre foi destruída. Inimigo eliminado. Vai, nada. Nossa torre está sob ataque. Me sinto florescer. Nossa. Qual foi? Meu aí. E aí, Vernec, suave? O cara não dá um gank. Quando ganka, leva minha lane. Mova-se como sombra. Haja como água. Sem fã do alvo!
sinto florescer. Alexandre de fã igualzinho. Rápido. Não tem tempo para turismo. Mano, não matei ninguém, mas eu dei muito dano ali naquela ult desse cara, velho. Acabaram de criar um monstro. Alguém... Tem uma kill naquela treta, mas tirei dano, então foi importante, ó. Estão 47. A noite dá a melhor cobertura. Me sinto florescer. Ceifando almas. Inimigo eliminado. Reúnam-se. Aliado eliminado. Nova torre está sob ataque. Opone! É possível que a minha ult não prendeu os caras. O único lugar onde eu encontro paz é na sombra escalada. E com Arus não virou na turta. Rápido não é suficiente para um ninja. Nossa torre foi destruída. Mudança de planos. Sinto florescer. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Dupla eliminação inimiga. Chorando. Saiba que a lua sempre está te olhando de volta. Fala comigo. Nossa torre foi destruída. A noite da melhor cobertura. Destruiu uma torre. E aí, pai, de boa? Me sinto florescer. Onde quer que eu esteja, a costa distante está sempre à vista. Nossa torre está sob ataque. Me sinto florescer. Me sinto florescer. Nova torre está sob ataque. Bem jogado. Ha!
Me sinto florescer. Daqui ao pané. Jogado. Você foi divina. É o Flash, eu não vou nem falar, mano. Como assim? Fã de 73 global. É porque eu era, né? Mas aí como eu parei de jogar de fã, eu caí agora. Não tenho que ter tempo. Sabia não? Clickbait, todo mundo que me acompanha sabe que é clickbait. Pessoal, ninguém nem falou nada. Ninguém falou nada. Você foi o único que teve a dúvida. Como assim? Você foi o primeiro, ninguém falou nada. Bem-vindo assim, Belerick, tá certo. Primeiro bot, não. Cada um limpar uma rota, vai pro bot. Olha que horrível, mano. Caiu o bot, então, né? Opa dele. Desceu, mano. Quer ver essa fã em sua? Não, viu nada. Pedia que eu tava fingindo que eu, não, que eu tava aprendendo. Eu teria vergonha? O time entregou o mid de novo. Defende o mid, Fanny. Defende o mid, Fanny. Ah, mano, os caras entregam a torre muito free, mano. Eu quase flechando aqui. Não tem tempo pra turismo. Ultimate de cima. Tô fortão, vou jogar atrás do Atlas. A Rigambana nunca murchará. Me sinto florescer. Aliado eliminado. Sem fã do alvo. Me sinto florescer. Aqui, oponente! Você eliminou um inimigo. Não existe. Esse nunca dá errado. Me sinto florescer. O único lugar onde eu encontro paz é na sombra escarlate à noite. Sem fã do almas! Me sinto florescer! Seu time destruiu o meu inimigo eliminado! Bem jogado! Aliado eliminado! Nem vi que essa bosta tava... Ah, mas o Atlas é o que, o Atlas? O Atlas virou no cara, parça, né, Bingo? Ah, o outro vai... Vai lá, Saber. Deus, mano. Deus! Tem a Lunox me passou o peru sem freio ali, tá ligado? Mas foi por opção, porque eu preciso dar dano na merda do tanque deles aqui, ó. Ixi, nossa, velho.
Pô, não tem noção, né, mano? Dava uns 3 cabos, limpava aqui. Dava uns 3 cabos, tinha levado essa torre. Aí dava mais 2 cabos, tinha levado a outra lá em cima. Ó, a Fanny. Matou um. Seu time destruiu uma torre. Inimigo eliminado. Bom trabalho. Mova-se como sombra. Haja como água. Seu time destruiu uma torre. Ceifando almas! Me sinto florescer! Ceifando almas! Me sinto florescer! Fanny me matou. Quando eu parei de bater, a Fanny bateu no cara. A ult do Sabre. Oxi, todo mundo daivando. Daivando um Argus. O Sabre, o mago matou lá, voltou ainda. Não é. Vim pra cá um pouco. Beleza, suave, Evi. Acho que eu vendi essa bota. Vocês não podem morrer, mano. Me sinto florescer. Sem fã do alma. Saiba que a lua sempre está te olhando de volta. E espera. Sem fã do alma. Me sinto florescer. Sem fã do alma. Fique fora da minha lista na próxima. Aliado eliminado. Me sinto florescer. Não tem tempo pra correr. Aliado eliminado. Me sinto florescer. Não, perdi o imortal, né? Me sinto florescer. Onde quer que eu esteja, a costa do sol está sempre à vista. Sai, Fanny, cara. Quer me assustar? Vende. Mano, que susto que eu tomei da Fanny agora. A noite dá a melhor cobertura. Tá louco, na hora que ela bateu, eu falei, morri. Me sinto florescer. Não tem imortal pra tancar esse cara, não. Imortal não. Imune, né? Ele morreu. Tá de boa, só joga sempre.
de boa. Só joga assim. Mortal! Inimigo eliminado. Inimigo enfurecido. Bem jogado. Muito minion pra segurar. Me sinto florescer. Ah, isso ajudou um pouco a gente aqui. O único lugar onde eu encontro paz é na Sombra Escarlate à noite. Pra meu time voltar, né? O inimigo abateu o Lorde. Me sinto florescer. Esse nunca dá errado. Me sinto florescer. Reúna-se. A torre da base está sob ataque. Me sinto florescer. O Nox ainda me matou, mano. Foi triste, gente. Ah. Ai, boa noite. Cadê os gatos? Tá aqui, ó. Bora. Defeat. Tô por aqui, Márcio. Já já eles aparecem. É, louco. Os monofones que caem no meu time é todos assim. Cansados. Tá explicado que o moleque não me deu um gank, parça. O moleque não saiu do lenda, velho. Nossa, olha isso aqui. Ah, era eu que tava de Fanny. Eu. Parece eu de Fanny. Não é possível. Sabe o que é esse cara? Esse parece o Nitro aí, ó. Olha isso, mano. Não é possível, não. Tem que se fuder mesmo, faz trio aí, ó. Por isso que o moleque não deu um gank na merda da... Cansei já. Eu acho que eu... Sim, gente. Acho que eu vou mudar o jogo. Gente, que treta, mano. Fala pra mim, velho. O cara que cai comigo é muito. Ai, foi. E como é que tá a ranqueada de vocês? Fala pra mim. Sabe? Gente, falta um like pra nós bater 30. Cara, pegaram a skin dos Asks? Sabe?
Lembrem qual skin que vocês gostariam de ter e não tem no ML. Ficando mudo? Deixa eu ver. Alô, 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 alô. Mesmo. Não tá muito. Tá pegando muito a minha voz, não. Alô, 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 alô. É, aqui tá 100%. E melhorou agora, Evelyn? Melhorou, melhorou? Melhorou? Tem collector do Cecílio? Ainda bem que nem tem collector pra trocar lá, graças a Deus. Graças a Deus, se tivesse, vai ficar meio que preocupado mesmo, mano. Preocupado. Pra me carregar. Outra coisa. Tá, vamos aqui, ó. Gente, eu quero que vocês me falem como que tá a imagem do Farlight. Tá feia? Tá estranha? Tá normal? O que vocês acham? Tive que dar uma distorcida nela. Corta esse chat aí em cima. Como assim? Ah, tá. É porque... Lembra que não tinha chat em cima? Não tinha chat em cima antes. Calma. Não é jogo cansado. É um joguinho diferente. Será que eu usar só a webcam? Não, vai ficar assim agora. Eu dei uma distorcida, vai ficar bom. Já deixaram o like? Já compartilharam? Vamos dar umas balas pra ver como é que o pai tá hoje. Vamos começar no quê? Duo? Quad? Vamos duo, vou cair em Carnivale. Ruxadão, hein? Nossa. Que ruxadão, ruxadão, ruxadão. Acho. Bora de ruxadão. Ruxadão, vamos cair em... Carne veio lá, o bagulho vai ser só bala. Não quero mais saber de ponto. Como eu já peguei AIS, eu já nem ligo mais pros pontos. Nossa. Consegui jogar, né? Se não ficar... Invisível do tamanho do seu sonho.
Salve. E aí? Ô, você tá me escutando, mano? Eu acho que eu tô, né? Amém, caralho! Fala palavrão, não. Cala a boca, tio. Se mata, parça. Você mata você também, João. Gustavo, na moral, salva uma delícia depois que eu mordi. Vai se matar, parça. A gente falando, mano. Mutei. Arma de rush, né? E me espotando aqui. Tá vendo muito. Sweetheart, arma ainda. Nossa, obrigado. Isa. Aqui. Activated.
Ah! A fada tava invisível. Passou um pelo outro invisível, mano. Beleza. Vou cair, não sei. Ai, meu Deus. Ih, Cher, como é que você tá? Você tá bem? Nossa. 3 pontos. Tá crashando muito. Acho que eu vou encerrar a live, mano. Você tá crashando, tá ligado? É muito ruim de jogar, mano. Como tá o uso dessa over da minha CPU? Deixa eu ver. Mano, tá 29%, mano. Não tá ruim, não. Não sei porque tá crashando, mas não era pra ser overlay, não. Obrigado, Ev. Obrigado, Asher, aí que chegou. O Wilds também. Então vou encerrar aqui. Obrigado a todo mundo que veio. Uf.